Gratidão, gratidão universo, gratidão meu Deus, gratidão meu mentor Uriel, gratidão infinita, gratidão por essa minha família de fé. Olá, meus amores! Sabadão, domingão no Reino de Ravengá, fim de semana. O que tem pra gente aí no dia 18 e 19 de junho? Oh, meu Deus, que sejam as melhores energias distribuídas aqui, né, para todos nós. Ah, antes, vou falar mais uma vez, prometo que não vai ser a última vez que eu vou falar. Gente, o trabalho coletivo de adoçamento, né, de sim ter a possibilidade de encontrar alguém bacana aí para sua vida, vai ser realizado no dia 29 de junho. Vagas aí já estão acabando e o preço é acessível, garanta sua vaga, adoçamento. A pessoa não tá legal com você, tá te tratando diferente, tá de mimimi, tititi. Não substitui trabalho espiritual individual, não. Mas em contrapartida, a gente tem muita energia também no trabalho coletivo. Não perca a sua oportunidade, entra em contato com a minha equipe para você estar marcando o seu, tá bom? Vamos lá então, energias predominantes para o fim de semana. Áries. Ariana, Ariana. Então, né? Ariana, Ariana, veja que sim, um desgastezinho nesse fim de semana que pode ser por conta de interferência. Essa interferência pode ser de família, tá? Alguém querendo se meter aí no seu, no, no, nas suas coisas, se meter aí no seu relacionamento, na maneira como você cria filho. Tô vendo uma interferência aí que pode ser chata pra caramba. E aí você realmente se aborrecer um pouquinho. Tá desgastado. Tem, na realidade, tem relacionamentos aqui, até mesmo sociais, que não tem necessidade de você estar levando, ó, brigas, discussões, fim de semana é para isso, gente. Vamos combinar. Por conta de interferência de terceiro, manda cada um cuidar da sua vida aí. Não permite isso não, tá? Vamos ver o que tem de bom aqui, pelo amor de Deus. Ah, tem. Uma notícia, uma situação que vai encher o seu coração de alegria, te trazendo esperanças. Veio também aumento de família aqui. Tá muito voltado para as famílias. Ah, o horóscopo de hoje é impressionante para esse fim de semana. Ah, pode ser que no domingo você seja pego aí de surpresa por uma notícia bem bacana. A carta da gravidez também. Pede que você use sabedoria com a pessoa amada, Zuri. Pelo amor de Deus, estou sozinho, sozinha esse fim de semana. Eu vou sair, vou para algum lugar. Pelo visto, eu não tô vendo muita movimentação de saída, não. Alguns vão reclamar que estão sem dinheiro e vão ficar em casa mesmo curtindo uma TVzinha. Salve, seu Zé, salve, malandragem. Confirmou tudo que eu falei, então tá bom. Mas deixa eu só batendo uma tecla aqui. Sabe quando eu falei que é para você ter cuidado com suas palavras? É para você de repente não magoar uma pessoa que te gosta tanto. Eu falei para você mandar passear gente que fica se intrometendo na tua vida, que tem como hobby intromissão, tá? Touro. Taurino, Taurina. Ah, vai ser moleza esse fim de semana para você. Tô vendo, tá frio, gente. Tô vendo aí você contornando obstáculos, tô vendo aí caminhos abertos para você. Notícias boas, encontros, convites. Tô vendo um sabadozinho, mesmo para você que achou que não ia dar, vai dar. Que você achou que não ia dar para sair, vai. E mesmo para você que achou que seus caminhos iam continuar fechados, engano teu. Tô vendo a abertura de um caminho aí, tá? Uma outra energia aqui, uma pessoa que estava meio chateada com você, ou você meio chateada com essa pessoa está com um problema espiritual, tá? Pode ser alguém que você se relacionou, pode. E pode acontecer que nesse fim de semana as coisas melhorem, tá? Principalmente no sábado à noite ou domingo pela manhã. A energia aqui pode melhorar. Espiritualidade falou que vai mudar aqui mais para cima, né, meu amor? Tá.
Espiritualidade falou que vai mudar aqui, sabe o quê? A sua forma de ver as pessoas. Vai te dar um toque de malícia. Não é malícia pro mal, não. É para você ficar mais esperto com pessoas que se aproximam de você para te sugar, para te pedir. Tudo é você, tudo é você. E aí, quando você precisa, ah, mas a gente tem que fazer, não esperar o retorno. Gente, vamos brincar. Isso é uma demagogia e tanto, né? Ninguém vive isso 100%. Você faz algo para alguém, para uma, para duas, para três pessoas, mas quando você precisa, as três pessoas viram as costas para você. Eu ia usar um termo aqui meio chulo, não vou usar não. E aí a gente fica bem com isso? Ah, para, né? Mas aqui parece que a espiritualidade vai te dar essa orientação de falar não. É. Muitas das vezes a gente tem que falar não. Salve, seu Zé, salve a malandragem. Caminhos abertos para vocês aí, realmente. É um fim de semana onde você pode, né, se ocupar aí das possibilidades de caminhos abertos para vocês. Gêmeos. Geminiano, geminiana, que bonito, hein? Pra que brigar? Ciúme excessivo pode levar o relacionamento pro buraco. Então, é um fim de semana que sim, pode haver discussões por conta do ciúme, por conta de não compactuar com as mesmas opiniões, só acho. Aberturas de portas, também vi. E aqui é como se fosse uma abertura de portas. De repente, para uma situação de compra, que pode ser compra de casa, tá? De imóvel. De novo, veio realmente. Aquisição de imóvel, desejo realizado, casa própria, ou mesmo uma oportunidade pintando aí você podendo aproveitar. Ai, ai. Vamos lá, Soninho. É fim de semana! Eita, Lele, ah, meu Deus do céu, aqui, a gente, tá virando normalidade a gente descobrir as traições, né, de gente que a gente não espera, decepção, você vai se decepcionar com alguém, e aí eu falo, decepção é porque a gente não espera daquela pessoa. Quando alguém faz e você já estava com o pé atrás com aquela pessoa, não tem nem porquê, né? Você ficar, oh, impactado, impactado. Mas aqui é alguma coisa acontecendo relacionada a isso, uma decepção. É chato, mas é o que a vida nos promove nesse passeio terreno. Salve, seu Zé, salve a malandragem. Aí, algumas dificuldades, lágrimas, choro. Pode ser por causa dessa decepção, dessa traição? Pode, não vou mentir. Pode ser alguma coisa, você ir chorando, melancólica. Agora, vamos combinar uma coisa. Se você sofrer na atualidade, beleza. Agora, você ficar chorando por um passado aí de muito tempo, pelo amor de Deus, parece que você definiu que a sua vida vai ser sofrer por conta de um passado. Câncer. Canceriano, canceriana, tem estabilidade aí, é um sábado, pelo que eu vejo aqui. Bacana, nossa, de projetos, de planos, você arquitetando planos, tô vendo aqui uma energia bem bacana com relação a isso, tá? Estabilidade, as coisas vão melhorar bastante, viu, mocinho, mocinha? Fique esperto na saúde. Tá? Sentiu algumas dores aí inconvenientes no fim de semana? Não fica esperando chegar o início da semana para procurar ajuda, não. Tá? Tô vendo alguma coisa relacionada à saúde, pedindo para você ficar esperto aí. Dores intensas, né? Inflamações, febres. Cuida. E no amor também, fica esperto, fica esperta. Sabe por quê? Porque interferência de gente da família. Me deu aqui. Ai, ai. É, o relacionamento muito bom, tá?
Tava tudo bem, até que tem um momento em que vocês entram num assunto meio que desagradável e vocês discutem. Eu tô vendo a pessoa que você tá se envolvendo com alguma pendência de passado. Essa pessoa ainda tem alguma ligação com a outra pessoa. Pode ser que você descubra isso, que ainda mantém contato, ainda troca mensagem, aí o pau cai a folha. Tem essa energia aqui. Salve, seu Zé, salve a malandragem. É, sabedoria nesses esqueminhas aí, né? É aquela história. Você entrou nesse relacionamento sabendo que a pessoa ainda tinha um vínculo com a outra? Não tentou reorganizar isso? Né? Então vamos combinar. E fique esperto para essas situações aí de intrometimento. Alguém querendo se intrometer na tua vida. Vamos lá para Leão. Gosto de você, Leãozinho. Caminhando sobre o sol. Oh, meu Deus, aqui tá falando de um livramento. Olha só, esse fim de semana tá marcado por algum tipo de livramento, gente. Já agradeça, viu? Agradeça porque é livramento, realmente. Impressionante isso aqui. Alguns de vocês tendo livramento, livramento de acidente, livramento, né? Nossa, livramento que de repente você não vai até nem conseguir enxergar. Aqui fala de fim de sofrimento, melhorias, clarificação, prosperidade chegando para te ajudar, para te auxiliar nas contas que estão atrasadas. Pode ser ajuda de alguém? Pode. Alguém te auxiliando aí com valor? Pode. Pode ser assim, uma coisa expressiva. A espiritualidade enviando ajuda para você sair de um aperto também. Então eu vejo pessoas que estavam com o aluguel atrasado aí, conseguindo. Aí, exatamente, conseguindo pagar. Eu vejo vocês se ajeitando espiritualmente, financeiramente falando. Por ajuda da espiritualidade, tá? Por merecimento seu. Aqui a carta da preocupação veio. Nossa, gente, não tenha medo do que vem por aí, não. Faça hoje para que você viva o amanhã de forma tranquila, tá? Tô vendo umas energias de medo, umas energias aí, né, de medo mesmo do que vai acontecer. Muita gente com medo de ficar sozinha, muita gente com medo de não obter respostas naquela situação que fez. Ó, vamos parar com isso. Você continuar nessa vibe aí, vai ficar ruim. Zuri, e não tem nada no amor propriamente dito? É, teve uma energiazinha ali, né, de reconciliação, teve, não muito grandiosa. Salve o seu Zé, salve a malandragem. Gente, olha só, aqui é a carta do casamento feliz, percebam que a borboleta está na flor. Alguém querendo realmente interferir nos relacionamentos atuais. Quando eu falo de interferência, gente, isso existe, isso é real. Pessoa querendo fazer a cabeça da outra, sabe? Contra alguém. E aqui, pelo jeito, contra você. Então, fique atento a isso. Virgem. Oi, virginiano, virginiana. Legal, né? Ó, aqui fala de mudança radical. Essa mudança pode ser de casa. Ou você indo passar uns dias fora. Aqui fala de mudança mesmo, radical da tua vida praticamente. De casa, de trabalho, de relacionamento. Parece que você vai mudar tudo. Modo de pensar. Nossa, bem bacana essa mudança aqui. E aí, me dá bem a cara do barco ainda para poder melhorar. Alguns de vocês estão preocupados. Estão indecisos se vai, se fica. Outros preocupados ou outros desgastados por conta de um relacionamento que acabou recentemente. A espiritualidade manda dizer assim para você: tudo no teu tempo. Esse relacionamento estava doente, precisava ser tratado. Entenderam? Nossa.
nossa Zuri. Olha aqui. Olha aqui, acabei de falar isso, né? Que a espiritualidade falou. E aqui mais uma vez repete. O corte. Tá? Só que aí veio o quê? A reconciliação. Então, para você que teve um relacionamento cortado aí recentemente, a espiritualidade falou que foi necessário, porque esse relacionamento estava doente, precisava ser tratado, mas que a reconciliação vem. Eu sei que muitos vão aí vibrar com o que eu acabei de dizer, diz aí nos seus comentários. Salve, seu Zé, salve, malandragem, alegrias e comemorações. Eu adoro quando as coisas se desencadeiam dessa forma, né? Na sequência do jogo. Isso é muitíssimo importante. Né? Isso me dá uma alegria tremenda. Libra. Libriano, Libriano, eu amo vocês, mas eu vou puxar a orelha de vocês aqui. Alguns de vocês continuam falando da vida de vocês, né? Reclamando, falando para os outros. Tem gente batendo palma aí. Tem gente que continua fazendo. E olha que eu avisei já tem um tempo que eu tô avisando desse comportamento seu, tá bom? Outra coisa, alguns relacionamentos ainda não tiveram um desfecho melhor por conta de uma rival, tá? A pessoa tá tendo contato com outra pessoa. De repente você já até sabe, ou de repente você achou que estava sozinho, só que não. Essa pessoa está com contato com alguém. A carta do dinheiro falou que vem colheita por aí, tá? Depois de uma dificuldade, uma penúria danada, o dinheiro chegando. Mas a ansiedade sua também está gritando, né? Nossa Senhora. Ó, demais da conta. Ansiosos a extremo, a energia, né? Roubada, parece. Se eu chegar a pedir 1 quilo de energia para vocês, de energia boa, vocês têm para me vender? Ou para me doar? Alguns de vocês não vão ter essa capacidade de fazer isso, viu? No amor, relacionamento desgastado. Nossa Senhora, gente, vamos melhorar isso aí. Relacionamento na mesmice, na rotina, ou nas brigas, discussõezinhas frequentes que tá chata. Salve, seu Zé, salve, malandragem. Mas vocês terão vitória. Caramba, que bacana, né? Faltava eu puxar essa daqui pra vocês mesmo. Falei pra vocês, eu amo vocês, mas na hora de puxar a orelha eu vou ter que puxar. Mas a carta da vitória agora deu sabe, uma certeza de que nada disso vai permanecer, tá bom? Vamos lá para Escorpião. Escorpião, meu amor. Oh, Jesus, quanta dúvida. Você aí na incerteza do que fazer. As dúvidas começam a remeter você para o passado. Estou vendo pessoas sonhando horrores com o passado. E isso traz sentimentos ruins. Espiritualidade quer falar com você sobre algo. E aí você não sabe se é do seu consciente, subconsciente, ou se é a espiritualidade. Então eu vou falar, é a espiritualidade. Antes de dormir, faça a sua oração, vá dormir, mas a sua oração ela tem que falar, né? Deus, guardiões, anjos, o que, que vocês querem falar comigo de uma forma direta, para que nós entendamos? Vocês vão descobrir horrores aí, viu? Aqui tá falando de segredo que você vai descobrir de alguém aí. Ou que alguém pode usar o teu passado. De novo a história do passado. Alguém querer usar o passado na tua cara. Tipo, é porque você é isso, porque você era assim. Foi, não é mais. Não admita, não permita que ninguém faça isso com você, tá? Isso tudo é inveja e recalque. Estabilidade, emprego, né? É fim de semana, mas se propiciando aí o emprego. E aí você vê uma estabilidade maior. O escorpião, quando está bem financeiramente, está tudo bem. A saúde requer um pouquinho de cuidado, mas eu vejo a abundância financeira. O cuidado na saúde são os excessos, tá?
Eu vou ver o que que tem aqui mais para vocês, para gente. Salve o seu Zé, salve a malandragem. Um grande amor. Um grande amor começa agora. Pode acontecer sim, do relacionamento melhorar tanto de você sentir de repente o que você não sentia há muito tempo por aquela pessoa que está do teu lado, ou de repente numa conversa que você pode iniciar aí nas redes sociais, descobrir realmente que o sentimento pode valer a pena. Deixa eu falar para você, é uma diferença de amor e paixão e entusiasmo, hein? Cuida disso. Sagita. Sagitariano, sagitariana. Enfim, a carta dos peixes trazendo din-din. Olha só, gente. Melhorou um pouco aqui pra gente, né? Pra vocês. É, melhora pra mim também, que eu fico feliz. Tem porta de trabalho, tem din-din esperado, tem dinheiro. E eu tô vendo dinheiro inesperado. E vibra, porque o pessoal deixa muito comentário aqui que dinheiro chegou de forma inesperada. E eu preciso que você tenha essa energia, viu? Olha que beleza. Ó, o cavaleiro veio, ó. Resposta, resposta de processo, mudança. É uma virada de jogo em relação ao jogo passado. Tinha muita magia para algumas pessoas, né? Hoje tá vindo uma coisa bem, uma energia bem linda aqui. Com relação ao amor... Ah, meu Deus do céu. Sentiu saudade? Não manda mensagem pra pessoa que não é a hora ainda não, viu? Tô vendo você muito frágil. Reflita. O que você quer pra tua vida? Principalmente no campo amoroso que tá bagunçado, né? Eu acho que você tem que se definir é agora. É o momento de definição. Quando eu falo aqui dessas notícias chegando, gente, para vocês, pode ser uma notícia de porta de trabalho? Pode, mas é sábado e domingo, Zuri, não importa. É porque tá tramitando essa energia. Se é sábado e domingo, na segunda já chega. Olha só que maravilha. Então tem essa convicção. Eu já fiz o grande amor. Ah, não, tem que tirar, né? Ah, tá. Já ia esquecer. Salve, seu Zé, salve, malandragem. Embaraço, dificuldades. Gente, na era daqui, o embaraço e a dificuldade pode ser no setor amoroso, né? De você meio aí arredio. As dificuldades financeiras podiam estar existindo, mas para muitos de vocês irão melhorar. Então, eu quero que vocês vibrem aí na energia de melhora financeira, o que é, né, o imprescindível. Caprica. Capricorniano, capricorniana. Ó, referente. Referente. Alguma situação do passado, aonde você foi machucado, machucada, enganada, enganada, pode ser que você se pegue nesse fim de semana pensando nessa pessoa de forma saudosa. Zuri, me machucou muito, mas eu não esqueço essa pessoa. Tem gente que respira ainda aquela pessoa do passado que te fez mal, que fez mal. Impressionante aqui. Aqui tá pedindo para você deixar isso imediatamente, esse tipo de sentimento corrosivo. Porque enquanto você não soltar o passado, o futuro não entra. Aqui, tá falando de justiça. De repente também, essa energia de você pensando muito no passado é porque você pode saber de alguma coisa referente a essa pessoa. Como forma até de justiça, um acontecimento que você pode falar assim, ah, Deus tarda, mas não falha. Que na realidade ele não tarda, faz tudo no momento certo. E também pode ser que essa pessoa esteja pensando em você, no mal que te fez. E de repente essa conexão aí pode rolar até uma mensagem, tá? Olha isso. Credo. Eu só espero que você saiba o que está fazendo, viu? Essa pessoa ainda precisa mudar bastante. Salve, seu Zé. Salve, a malandragem. Aqui a carta do consulente vem falando de um presente. Caixinha do presente aqui na mão dele, né?
que pode ser, né, da moça, do moço, mas aqui fala de um presente. De repente é algo que você, né, havia plantado, havia investido, havia apostado, e essa resposta chegando aí nesse fim de semana para alguns de vocês. Eu não vejo muita gente, mas eu vejo algumas energias aí de colheita. Aquário. Aquariana, aquariana, tudo bem, meus amores? É, né? Porque senão daqui a pouco vão falar que eu não gosto do aquário. Meu Deus, gente, tristeza. Esqueci disso ainda. A carta da cigana tá falando de coisas, de bons acontecimentos vindo aí no campo amoroso, né? Pra quem tá sozinho, tá sozinha. Pode ser que esse fim de semana, né, você deixe esse título aí de solteiro, solteiro, sozinho, sozinha. Então isso é bacana, tá? Ainda tem uma carta ainda aqui denunciando ou uma depressão, uma tristeza. Mas eu vejo alguns de vocês vencendo isso esse fim de semana e conseguindo sair, tá? Ou estava muito no desânimo, conseguindo sair esse fim de semana aí, o que é bem considerável. Olha, não vamos usar de hipocrisia não. Se você acha que a pessoa não merece a sua amizade, não force. Só porque ela quer, tá? Evite realmente comentários sobre a vida de outras pessoas com o seu ciclo social, ciclo de amizade, ciclo de família, porque pode ser exposto um assunto que você comentou, mesmo que seja sem maldade, a pessoa pode levar de forma errônea para outra. E aí é que tá, quem vai estar errado nessa história? Vocês entenderam? Salve, seu Zé, salve malandragem. Pela porta da rua, fofoca. Acabei de falar aqui. É, as coisas acontecem com rapidez, mas pode sim ter uma fofoca com o seu nome. Porque, assim, você fez. Comentou. Mas mesmo que você não tenha comentado, pode surgir alguma coisa. Não tivesse comentado dessa forma. A pessoa aumenta. Então aqui tá pedindo para você ter cuidado, não fazer comentário. Jura, eu não fiz comentário nenhum e a fofoca saiu, tá? Mas você tem a certeza que a justiça virá, porque aqui, ó, a carta da lua veio no encantado. Então acredito, né, que a justiça vai ser feita de qualquer forma, que pra tá fofoca a pessoa vai falar do jeito dela. Peixes. Meu peixinho querido. Aborrecimento familiar. Esse aborrecimento pode ser com filhos? Pode ser com marido? Pode ser com a esposa? Pode. Um aborrecimentozinho familiar que vai dar vontade de você ir embora. Ou mudar-se. Não quero mais morar aqui por causa do vizinho. Mas isso não é aborrecimento familiar, Azuri. Mas aborrece sim, porque aborrece você, automaticamente a família. Então, aborrecimento familiar também, conjunção disso, tá? E detalhe, tem gente torcendo pra você ir embora mesmo. Credo. É, tem mudança. Nossa, muita mudança de casa aqui. Nossa, o que é isso, gente? Vai ser manada aqui? Demandada a manada? Demandada essa saída? Eu tô vendo aqui, sabe, gente viajando, indo embora, comprando, vendendo casa, comprando casa, bota casa pra vender, vê casa pra comprar, uma mudança radical. Muitos de vocês vão mudar realmente a vida aí. Posso falar? Vai. Ó, dinheiro. Ih, gente, vai melhorar um tudo aí pra vocês, porque vocês não estão querendo mudar nada, mas aí eu vejo também que tá tudo bem. Dentro de casa, tal. Eu vejo, ó, dinheiro entrando, as coisas fluindo, as ideias aparecendo, as saídas aparecendo aí de uma forma maravilhinda. Zu, tem reconciliação? Vamos perguntar. Tem, passou aqui uma energia de reconciliação, pouca, mas passou. Salve, seu Zé, salve, malandragem. Perigo no caminho, dificuldade. Não gosto dessa carta? Mas na realidade, gente, essas dificuldades aqui, de repente,
são essas que eu falei no início, né, de você estar sendo perturbado por alguém e você quer sair. Ou, de repente, essa vontade de sair sem explicação por conta de alguém querer que você vá embora. São energias difíceis e chegam a ser perigosas. Então você tem que avaliar, né, se aprofundar, procurar saber por que essa vontade toda de sair quando está tudo bem dentro de casa, mas de repente você tem vontade de sumir. Então procura averiguar isso aí, tá bom? Gente, um beijinho de luz, amo vocês e segunda-feira estamos de volta, se Deus assim nos permitir, viu? Ótimo fim de semana. Gratidão, gratidão e namastê. Tchau, tchau.